咋来了？Chegou, Rômulo. Tira dentro dos pau. Ele já vai para outros pau, para os outros pau. Vai para os outros pau. Vai. E, rapaz. Bitelões. Music. É, Rego Music. Aê, boneco. Uhul! Cadê Tinha Neles? Ei, não solta agora não, filho. Pera aí, filho. Tirar uma foto, né? Vamos soltar logo isso aí, tirar foto aqui, a gente pega outro. Vamos que tá paradinho aqui. Vai. Você tem que virar ele pra cá. Baixa mais um pouquinho.